cantando muito, Janinha. Tu parou só pra elogiar minha voz? É, não, Janinha, vem cá pra te falar baixinho aqui. Que foi? O Bill pulou o muro, jogou um colchão, jogou a mala. Eu tava ali junto naquela carroça de Zé ali. Ele pegou, veio o colchão, deitou em cima do colchão, atrás da piscina de Zé ali. Tu falou com ele? Falei não, saiu explodindo de pé pra ele não ver. Bora lá pra senhora ver? É bem brigando na mulher de novo. Não sei, vamos lá, olha lá. Vou lá. Olha, Janinha. Quero ver mesmo o que é que tá acontecendo. Olha cá, Janinha, a situação do homem, Janinha. Olha pra cá. O que é que tá acontecendo, Bill? Meu que Deus tá acontecendo? Olha, dona Janinha. Oxe, que situação que foi? Mas ela colocou pra fora de casa, dona Janinha. E você aprontou o quê? Janinha, esse homem pulou ali o muro, que ele quase cai com a mala. Eu não pulei não, Janinha. Não invadi não, apenas eu... Tu pulou no meio da rua. Eu procurei um amigo a noite todinha, ninguém me deu uma força. Mas o que foi que você aprontou com ela? A senhora só não foi testemunha, dona Janinha. Tu sabe, Marcel. Tu sabe. Eu sou uma pessoa que eu faço tudo pra uma galinha. Deixa fora de papel. Eu faço tudo pra uma galinha. Tô fora de papel. Ela se mandou pra minha cara assim e disse, Bill, pode sair da minha vida. Alguma você aprontou? Aí eu procurei, bati na porta de todo mundo no bairro. Sabe o que é isso, Bill? Isso é castigo. É. Cadê os pilantras dos teus amigos que tu não aprontando mais eles? Marcos, mandou eu descer pela rua de baixo pra eu achar um amigo. Janinha, esse aqui até me largar no rio lá no dia que a gente foi pescar e me largou lá. Isso é castigo pra coisas que ela planta. Só vive aprontando naqueles outros dois pilantras. Aí agora, cadê eles pra te ajudar? Você vai deixar um jogado assim, Janinha? Só uns dias, dá uma força. Não, vou não, vou lhe ajudar. Eu vou dar aquele quartinho dos fundos lá atrás pra você ficar enquanto resolve sua situação. Você vai deixar? Vai. Meu Deus, como é que vai chegar a situação dessa aí? Agora não é por toda a vida não, hein? É só uns dias. Só uns dias. Eu vou arrumar um emprego. Mas eu vou deixar. Só fala com a Magrela pra ela já voltar. Ah, você resolve com ela. Eu não sei o que você aprontou, né? Eu não faço nada, não. Fez? Você fez alguma coisa? Oi. E eu vou cair fora que eu vou me meter nessa jogada não. A fome não, tô, não vai sobrar pra mim. Tô, tomar banho, fuxa, tá querendo demais. Resolve aí, Xaninha. Vai pro quartinho lá. E arruma a roupa dessa Lizé aqui pra tomar banho. Pegue uma dessas aí, vista. E toma banho. Tira essa sujeira da cara. A senhora vai deixar, né? Vou. Por tá. Enquanto. É, por tá. Enquanto. Ô, dona Xaninha. E vai ajudar a fazer as coisas em casa. Não vai ficar vadiando, não. O mundo só é mundo porque tem pessoas boas como a senhora de coração. Mas mano. Algum você aprontou, viu? A senhora leva a minha mala. É muito abuso, viu? Tá, dona Xaninha, a senhora tem um coração bom, que eu dormi no carro. Tem, mas não é bom demais, não. Cadê não, você? É bom, não. Eita, que coisa boa. Ai, engaste não. Ai.